Eu já começa esse mês de março. Belinha, vamos mostrar como é que tá o nosso tempo na manhã desta quarta-feira, 1º de maio. O negócio tá passando rápido demais, né, gente? Tá rápido demais. Será que chove? Será que não chove? Hoje, no Alterosa Alerta, nós vamos estar com Rafael Silva ao vivo da casa daquele senhor. Tá lembrado do senhor que ele formou nesse final de semana, pegou o diploma, 78 anos, nunca é tarde para realizar o sonho, e ele recebeu esse diploma da mão do próprio filho que deu aula para ele. Então, um espetáculo, isso aí tá viralizado, e eu vou trazer já aqui na tela da TV Alterosa. Vamos entrando aqui, né, ao vivo para todo o Sul e Sudoeste de Minas Gerais. Hoje teremos convidados, hoje o nosso programa, como sempre, né, cada vez melhor, deixando você bem informado, tá bom? Ó, aqui é o nosso estúdio, então vamos entrando aqui. Eu vou falar com essa turma maravilhosa, tá certo? Vamos entrando aqui, vamos batendo papo. Ah, eu venho aqui, eu gosto de entrar nesse lugar. Aqui é bom demais, essa cabine aí. Eita, cabine bonita. Olha aqui, ó. Olha só, gente. Aqui a gente manda a nossa imagem aí pra todo lado, viu? Pra todo lado. Aqui é uma das cabines da TV Alterosa. A cabine é onde... Isso aqui é 24 horas, viu? Aqui é 24 horas, tem gente aqui. 24 horas tem gente. O Chico já tá chegando aí. Muito bem, deixa eu ver. Mas mostra lá, Belinha, computador ligado ali. Aqui a gente faz... Aqui a gente edita tudo, é o comercial, a nossa equipe pronta, olha só quanta gente bonita aqui. Deixa eu ver, uma, duas, três, quatro moças bonitas. Aí tem o Claudio Flores, dá pra quebrar o galho, o Sunny tá por aí também. Gente, deixa eu ver, ó, nós estamos ali nós estamos no centro da cidade, é isso? Sim, no centro de Varginha. Aí no centro de Varginha, aqui ao vivo, hoje nós vamos estar ao vivo da casa daquele senhor que ele formou no final do ano. Gleice, tá tudo bem com você? Tudo bem. Tudo legal, né? Tudo legal. Muito bem. Bom, Cláudio Flores está aqui. Cláudio, hoje eu tinha que vir aqui. Primeiro, você é o nosso parceiro, o homem do Café com TV, o homem que edita tudo isso e vice-prefeito de uma cidade que faz aniversário hoje, não é isso? Ô, Demi, obrigado, Demi. Exatamente. Hoje Bituruna está fazendo 60 anos, né, de emancipação política. Eu vou colocar aqui imagens aqui da cidade para vocês conhecerem um pouco mais da cidade. Mas a nossa cidade, Edemir, é considerada o primeiro povoado mineiro, né? Foi criado pelo bandeirante Fernão Dias em 1674, ou seja, nós temos lá 349 anos. Né? O primeiro povoado mineiro é uma cidade muito agradável, né? Muito bonita, cerca de 3 mil habitantes, né? E temos lá uma serra maravilhosa, que é a Serra Negra, né? Que é o nome em tupi, e Bituruna significa Serra Negra. Né? Serra, então em tupi, Serra Negra e Bituruna. Bituruna, Serra Negra. Exatamente. Olha, você está vendo essa serra maravilhosa lá. População muito tranquila, muito trabalhadora, um povo feliz, né? Uma cidade, um clima agradável, né? É, cerca lá de 1.000 metros de altitude. Olha, aí a estação ferroviária, foram 100 anos de história a ferrovia passando, né, pela cidade de Bituruna, que ligava Divinópolis a São João del Rei. Então, Bituruna tem muita história, muita coisa bonita para ser valorizada, né? E o Fernão Dias? Conta a história do Fernão Dias aí, Cláudio. Ó, Demi, o Fernão Dias saiu de São Paulo em busca das esmeraldas, né? Aqui em Ouro Preto, Diamantina e tudo mais. E ele passou por Bituruna. Naquela época, a alimentação deles acabaram. Eles tiveram que ficar em Bituruna. Fizeram um plantio lá, né, de feijão, milho, né, do que tinha naquela época, ficaram lá durante um período, né, nesse período algumas famílias acabaram ficando no município, daí surgiu o primeiro povoado mineiro, o primeiro povoado do estado de Minas Gerais, é conhecida também como o berço da pátria mineira, Demir. Legal, então parabéns, Bituruna, quantos anos hoje, Cláudio? Hoje 60 anos de emancipação política, mas nós temos 349 anos, ano que vem tem festa muito bonita lá, Demir. Eu vou lá com você. 350 anos. Vamos tá junto. Ó, pega uma imagem pra mim agora, essa imagem, olha só ao vivo, esse senhor aí, ó, que você vai ver na tela, ele pegou o diploma dele nesse final de semana. A história dele realmente está no Brasil todo. Coloca aí, você... Olha essa imagem, né? Esse senhor aí. Mas olha, gente, isso aí tá rodando no Brasil inteiro. Ele tá muito emocionado. Esse senhor aí, o Sander Kelsen, ele pegou...
ele pegou o diploma da mão do próprio filho. Olha que espetáculo. Rafael Silva, neste momento, ele está do lado desse senhor. Atenção, Varginha. Daqui a pouquinho eu vou trazer ao vivo. Ele está emocionado demais, mas quem realmente está emocionado somos nós. Nós, porque nunca é tarde para você realizar o seu sonho. Depende da gente, depende da sua vontade, depende da sua garra, depende da sua determinação. E esse senhor, sem dúvida nenhuma, merece nosso respeito. Então, daqui a pouquinho, isso que vai servir de lição para você acomodar. Estou arrepiado aqui. Para você que é jovem, está acomodado, acha que nada dá certo, embirra, emburra com o papai. Ah, eu não aguento. Olha aí, ó. E você que está em casa agora, esse senhor é uma lição de vida ou não é? 78 anos recebendo diploma. Olha esse senhor, que maravilha. Nós vamos falar com ele ao vivo já já. Nós estamos emocionados. Isso aí, esse senhor aí tem que rodar essa imagem pro mundo, para dizer: e você, tá esperando o quê? O que é que você tá esperando, meu companheiro? Para você mudar o seu estilo, mudar a sua vida e correr atrás dos seus sonhos. Atende o telefone aí ao vivo aí também. Aqui não tem conversa não. Deixa eu terminar. Vamos lá. Camilinha tá por aqui também. Camila, daqui a pouquinho essa história aqui, vou te falar um negócio maravilhosa, né, Camila? É isso mesmo, e serve de lição para tantos casos que a gente mostra aqui todos os dias de jovens envolvidos no mundo do crime, do tráfico de drogas. É uma lição realmente muito emocionante que deve ser mostrada e deve ser aprendida por muitos aí da nossa região. É verdade. Aqui só trabalha gente boa de serviço. Tá tudo certo? Tudo certo. Dá para falar um inglêsado aí ou não? Não. Não dá agora não, né? O que você tá arrumando aí? Fala pra gente. Colocando os bigodes do jornal. Os bigodes? Então, vamos colocar. Gente, explica pro pessoal o que é o bigode, que às vezes o pessoal fala: o Ademir tá com barba, tá com bigode. O que é o bigode? É a letrinha da manchete. As letrinhas chama-se bigode aqui na TV, não é isso? Isso. Ô, Sander, tem bigode hoje? Temos vários bigodes, hein, Ademir? Temos vários bigodes, o meu tá bem feito, temos barba. Vou pedir a Luana pra colocar imagens ao vivo agora de Varginha, depois dessa história emocionante, né, Ademir? Isso aí tá arrebentando, né, Sander? Tá, o Rafael já tá lá preparando, a gente já tá ajeitando aqui os últimos detalhes. Ademir, já já a gente vai trazer essa história, mas temos outro flagrante impressionante. Outro flagrante. Já já nós vamos trazer também a história. Aquele homem, Sander, que nós estivemos lá na delegacia de Varginha, que ele tinha entrado em várias casas, depois ele foi preso duas vezes no mesmo dia, foi liberado. Esse homem foi preso de novo. A gente tá acompanhando esse caso. Olha só, as imagens a Luana vai colocar na tela. Não precisa nem pedir, né? Olha só, o pessoal aqui é bom demais, Ademir. A gente tá acompanhando. Vou pedir pra tirar o quadradinho pro pessoal ver melhor. Olha só, ele entrou em vários locais, imóveis, comeu, fez a festa, foi lá, conversou com você, achou ruim, né, Ademir? E agora, mais uma vez, foi preso, dessa vez em outra cidade da região. Ah, então quer dizer, ele foi liberado, preso duas vezes, liberado, agora foi preso de novo. Será que vai ser liberado, Sander? Ah, eu acredito que vai ser liberado, viu, Ademir? Porque a lei falha, né? Então, muito bem. Vamos começar o jornal com quem, então, Sander? Vamos lá, Ademir. Vamos imagem ao vivo, então, da cidade de...